Ora, uma boa noite a todos. O som está bom dentro da sala? Marquem-me, por favor, aí no chat. Ora, muito bem. Tem alguém que está pela primeira vez dentro da sala para a apresentação da Beyond Pusha? Marquem aí dois, por favor, se tem alguém de novo pela primeira vez na sala. Ora, tem o Hermes, Teresina. Ok, muito bem. Ora, desejo a todos uma boa noite. António Gaspar. O António Gaspar é a primeira vez também que vem à apresentação. É a primeira vez, António Gaspar, que vem à primeira vez aqui à apresentação? Ah, ok. Pronto, vamos então para mais uma apresentação da Beyond Push. Temos grandes novidades. As novidades eu vou dizer ao fim da apresentação. As novidades que vamos ter da Beyond Push. Não vou me enganar. Aí, São Miguel. Vamos então começar a nossa apresentação. Depois, ao fim, eu vou dar as grandes novidades que vamos ter da Beyond Push. Esta empresa é uma empresa séria, uma empresa que vai ficar por muitos anos. Ainda só está no princípio, não é? As pessoas que estão presentemente aqui na sala de conferência, daqui a mais uns meses, não é? Vamos ver como estará a Beyond Push. E os ganhos, não é? Que estarão ganhando os membros aqui que estão dentro da sala, não é? Basta investir, não é? Basta patrocinar. Quem tem menos possibilidade, não é? De investir, basta patrocinar, porque só apenas o bónus 10% do binário tem ganhos enormes. Ora, vamos então começar a apresentação. Eu convido agora não a escreverem aí no chat, não é? Ou depois ao fim eu vou dar 5 minutos a 10 para quem tiver alguma pergunta ou para alguém que tenha algum problema, seja no site, não é? Porque como o site esteve em manutenção, não é? Teve alguns membros que tiverem alguns problemas no password, não é? Para entrarem dentro do back-office. Como outros tiveram, não é, o saldo negativo dentro do back office. Mas a empresa já está ao corrente, não é, desses problemas. Eles estão a fazer o máximo agora, não é? A empresa vem de empregar mais novas pessoas para o escritório em Dubai. Eles estão a fazer o máximo, não é? Pronto, eles não pararam a manutenção do site para que todos os membros pudessem continuar, não é, a retirar os seus ganhos, a patrocinar. Por isso teve alguns problemas, não é, foi isso, alguns membros com saldos negativos e outros com problemas de entrar no back office. Mas está tudo a ser resolvido e espero que segunda, terça-feira estará tudo ok. Ora, vamos então começar aqui a apresentação, não é, da Beyond Push. Beyond Push é uma empresa de investimento, não é? Que dá a possibilidade a qualquer pessoa no mundo inteiro a ver, a investir aqui nesta empresa e assim, pois, ver a ter benefícios, não é? Ganhos que vão subir de dia para dia, de semana para semana, de mês para mês. Ora, vamos começar então para ver o que é a Beyond Push, quem está à frente da Beyond Push, qual o seu produto e, bem certo, não é, o plano de ganhos da Beyond Push. Esta apresentação está a ser registada, não é? Depois eu meterei no grupo, não é, e no Skype, como também no grupo na Facebook. Vamos então ver o que é a Beyond Push. Ora, a Beyond Push foi uma empresa, não é? Foi criada no ano 2015. É uma empresa que é especializada na gestão de espaços de publicidade, seja
utiliza a tecnologia do RTB. Seja então compra e venda em leilão de publicidade. Esta empresa, ela tem duas fontes de rendimento, seja a primeira no RTB, compra e venda de publicidade na internet, como também não é o registro de todos os IPs, de todos os membros que fazem o seu registro, o seu cadastro na Biontos. Essas são as fontes presentemente, não é, de rendimento da Biontos, que dará a possibilidade de vir a pagar os seus membros. Ora, como podemos ver aí do lado direito, podemos ver o certificado do registro aqui da empresa. A empresa tem o número do registro 97144-06, tem o nome de Biontos LTD e o seu registro foi feito no dia 3 de agosto de 2015. Esta empresa está registada na Inglaterra, no Reino Unido, tem um sede, um escritório em Luxemburgo e agora, não é, vem de abrir os novos escritórios em Dubai. Nesse endereço podemos ver aí embaixo. A parte financeira estava em Luxemburgo e foi deslocada para Dubai. Por que motivo? Foi derivado, não é, aos ganhos já serem enormes dos membros e assim dar uma garantia para a empresa, como também para todos os seus membros que estão na Biontos. Ora, agora vamos então ver, não é, quem é a pessoa. Eu queria dizer também que os servidores da empresa estavam na Finlândia, eles foram deslocados para Dubai, foi por isso, não é, que o site tem estado em manutenção, porque a empresa, não é, teve transferir todos os dados dos membros, não é, nos servidores para Dubai. Por isso tivemos alguns problemas no site, mas muito brevemente estará resolvido. Ora, vamos então ver, não é, quem é a pessoa, antes de ver quem é a pessoa que está à frente da Biontos. Aqui vemos agora, não é, os escritórios em Dubai que estão precisamente nesta morada que podemos ver aí. Ao fim da apresentação, depois eu vou dar as novidades, não é, que são muito boas e cada vez Biontos cresce mais. Vejamos então agora quem é a pessoa, não é, que está à frente da Biontos. Ora, o CEO da empresa chama-se Terki Demirovski. Ele tem apenas 35 anos, é uma pessoa que se formou na faculdade na América, fez lá os seus estudos, trabalha para o ministro, vai lá para o governo da Macedónia, é uma pessoa que tem muita experiência em tudo que é negócios de investimento e foi assim, não é, que ele também veio a descobrir a potencialidade que havia no setor do RTB e teve ideia de criar a Biontos e dar a possibilidade a qualquer pessoa, não é, do mundo inteiro, de vir a beneficiar, não é, neste setor do RTB, que é o produto da Biontos, dar a possibilidade a todos os membros de virem ter benefícios e ganhos através do RTB aqui na Biontos. Este senhor, presentemente, é uma pessoa política, ele mora na Bélgica, não é, trabalha para o Parlamento Europeu, através do governo da Macedónia, em Bruxelas, na Bélgica. Vejamos então quais são os objetivos de Ferki. Ele disse e continua a dizer, não é, ele quer ter 5 líderes de cada país para fazerem, para representarem a empresa, para estar em contato com ele diretamente, com os escritórios da empresa, seja em apresentações, em conferências, seja no terreno, e assim, não é? Também vamos ter muita coisa nova, vamos ter seminários, vão ser também muito em breve, muita coisa nova vamos ter muito em breve, e a empresa sempre a crescer e vai crescer
muito mais como os ganhos de qualquer pessoa que entra nesta empresa, que investe, está na boa altura, porque a BioPush, muito brevemente, as percentagens dos pacotes vão subir. Mas eu darei, não é, as novidades ao fim da apresentação. Vejo-vos então quais são os objetivos, não é, da BioPush. Ora, derivado ao que o CEO da empresa quer, não é, ele quer meter a BioPush, uma empresa líder no mercado do RTB, e vir a ser uma empresa das maiores neste sector do RTB. Aumentar o seu capital para aumentar também a sua margem de lucro para a empresa, como também para todos os seus membros que investem na BioPush. Ora, Ferqui, quando lançou esta empresa, ele queria ter 10 mil membros ativos na empresa. Isso já foi atingido há uns meses atrás. Ele disse que queria ter 50 mil membros ativos na BioPush. Para que a empresa passe a DSP, não é? E assim já não precisa de passar por intermediários. Porque, presentemente, a BioPush passa ainda através de intermediários. Por isso, não é? A percentagem dos pacotes é a percentagem que tem sido, não é? Mas assim que a empresa atingir 50 mil membros ativos, automaticamente ela é DSP, não precisa de passar por mais intermediários e vai ter mais lucro. Automaticamente a empresa aumenta a percentagem dos pacotes. Vamos ter também o lançamento da aplicação mobile, seja iOS e Android, para smartphones e tablets. Isto muito brevemente vai ser lançado. Mais a empresa vai lucrar também para pagar todos os seus membros e, bem certo, não é? O aumento da percentagem dos pacotes de BioPush. Ora, ontem, precisamente ontem, na BioPush, já somos 47 mil membros ativos. Isto ontem. Normalmente, até o fim deste mês, já estaremos ativos 50 mil membros. Isto quer dizer muita coisa, não é? Quer dizer que a percentagem dos pacotes vão subir, como também os ganhos. Vamos a seguir. Agora vejamos então qual é que é o produto da BioPush. Ora, o produto da BioPush é o RTB. O RTB, que tem o nome de Real Time Bidding. Ora, o que é o RTB? O RTB é a compra e venda de publicidade em leilão. O RTB consiste em enviar publicidades direcionadas em tempo real. E assim, não é? Isto quer dizer que, por exemplo, todo o membro que se inscreve na BioPush, o IP é registado pela companhia, tem publicidades que vão ser direcionadas. Quando todos nós navegamos pela internet e a BioPush é remunerada por isso. Chama-se o RTB, que é o futuro da publicidade. Seja publicidade direcionada. Quando uma pessoa vai para um site qualquer navegar, ela vai mostrar um interesse, não é? Um exemplo, uma pessoa que entra num site de cosméticos, por exemplo, ou de perfumes. Automaticamente eles vão saber que a pessoa teve interesse por perfumes. Essa pessoa vai para um site qualquer, não é? E automaticamente vai ter publicidade, vai ser direcionada de perfumes, isto durante 2, 3 dias, e a BioPush é remunerada também por isso. Mas eu, antigamente, eu passava vídeos para explicar melhor o que é o RTB, mas para encurtar um bocado mais a apresentação, eu convido a procurar, não é, no YouTube, basta marcarem RTB, Real Time Bidding, e terão vários vídeos a explicar o que é o RTB em português, em inglês, em francês, em várias línguas. Podem também consultar, não é, verem no YouTube ou na internet, o RTB está numa grande fase de crescimento e os profissionais deste sector, não é,
dizem que nos anos a vir, que é o futuro da publicidade, e vai ter um grande crescimento o RTB. Agora vamos então ver o principal da Beyond Push, que é o plano de ganhos da Beyond Push. Ora, nesta empresa é muito simples. Qualquer pessoa que entra nesta empresa, que venha investir nesta empresa, a empresa teve a grande ideia de dar a possibilidade a qualquer pessoa no mundo de vir a investir aqui na Beyond Push. Porquê? Porque eles tiverem a ideia de ter pacotes, não é, que começam em 20 dólares, 50 dólares, 100 dólares, 200 dólares, 500 dólares, 1000 dólares, 5 mil dólares e 10 mil dólares. Bem certo, cada membro entra e investe na empresa conforme a sua possibilidade financeira. Mesmo o CEO diz, no interesse dele é ter mais membros, mais endereços IP que se registram na Beyond Push de pessoas que investem pacotes de 10 mil dólares. O interesse dele é crescer, não é ter cada vez mais endereços do IP dos computadores dos membros que se inscrevem na empresa. Bem certo, maior também é o pacote que a pessoa vai investir, bem certo, que a percentagem vai ser maior, bem certo, também o lucro vai ser maior. Ora, como é que funciona com o investimento dos pacotes? Quer dizer, seja ele qual for o pacote que qualquer pessoa investe, esse pacote vai ter uma maturidade que é 150%. Quer dizer que assim que uma pessoa invista no pacote, seja no 20, no 1000 dólares, no 10 mil, automaticamente começa a ganhar, vai ter ganhos que entram dentro do back office de terça-feira a sábado. Eu repito, os ganhos do investimento entram de terça-feira a sábado. Ora, estes pacotes, não é, vão ser remunerizados numa percentagem por dia de 0,5% a 3,5% por dia. O investimento mínimo é 20 dólares, o investimento máximo é 50 mil dólares. Qualquer membro pode investir 10 mil, compra outro pacote 10 mil e outro 10 mil, até atingir 50 mil membros. Presentemente já temos membros dentro da Beyond Push que já têm investimento de 50 mil dólares. 50 mil dólares já temos membros aqui na Beyond Push que já investiram até mais que uma conta de 50 mil dólares. É enorme. Agora imagina, não é, quanto é que ganham apenas do investimento, não é, de 50 mil dólares que eles investiram, para não falar do resto, não é? Só apenas do investimento. Ora, vejamos então, agora aqui o um exemplo, não é? Um exemplo de rendimento permanente da Beyond Push, isto num exemplo de investimento de 1000 dólares. Por exemplo, a pessoa inscreve-se na Beyond Push, ela vai fazer um investimento de 1000 dólares. Vai ter um ganho diário que anda à volta de 20 dólares. Eu digo e repito sempre, pode ser um bocadinho mais, como um bocadinho menos, dependendo sempre, não é, da percentagem que a empresa tem cada dia. Vai ter um ganho semanal à volta de 100 dólares e automaticamente vai ter esse 100 que vai ter na semana, vai reinvestir, não é, na segunda semana. Quer dizer que já tem um investimento de 1.100 dólares. Automaticamente o ganho diário vai subir para 22, o ganho semanal sobe para 110 e assim já pode sacar 10 dólares. Isto é apenas uma estratégia, não é? Bem certo, cada membro utiliza a sua estratégia de investimento, não é, na Beyond Push. Depois, sucessivamente, não é, a terceira semana ele investe ainda mais 100 dólares, continua sempre investindo 100 dólares. O seu investimento vai subindo. Aqui na terceira semana já tem 24 diário, 120 por semana, e assim já poderá sacar, não é, 30 dólares e continua sempre investindo 100 dólares. Automaticamente o seu investimento vai subindo,
de dia para dia, de semana para semana, de mês para mês, o ganho diário vai subindo também com o ganho semanal. Isto, neste exemplo, não é? Investindo 1.000 dólares e automaticamente colocando sempre 100 dólares e depois vai sacando já o benefício, não é? Que vai tendo e assim o seu investimento vai subindo. Isto é apenas um exemplo. Há várias estratégias, não é? Cada pessoa utiliza a sua estratégia, cada pessoa investe conforme a sua possibilidade na empresa e assim vai tendo benefícios. Ora, vamos então continuar a apresentação. Agora vamos ver aqui para quem quer ganhar muito mais. A empresa teve a ideia de lançar uma matriz binária. Eu lembro que na BioNPush todos os membros ganham do seu próprio investimento, isto sem patrocinar ninguém. Na BioNPush, nenhum membro é obrigado de patrocinar, só patrocina quem quer. Bem certo, quem quer ganhar mais dinheiro, quem vai trabalhar, vai patrocinar e a empresa está lá para pagar, não é, os bónus a esses membros que vão trabalhar, porque automaticamente também a empresa vai ganhar mais e assim vai também, não é, pagar mais a esses membros que trabalham mais também. Ora, aqui vemos então os bónus diretos de BioNPush. Imagine, você está aqui, não é? E para estar qualificado para os bónus da matriz binária, precisa de patrocinar duas pessoas diretas. Eu digo sempre, repito, na BioNPush só é uma conta por cada membro. Bem certo, o Ferqui, ele diz mesmo, no caso, ser a esposa ou um filho, desde que os dados estejam preenchidos no perfil, eu convido todos a preencherem o perfil dentro do vosso back-office, porque a empresa, eles estão a verificar todas as contas que não tiverem o perfil preenchido, automaticamente essas contas vão ser suprimidas da BioNPush. Ele vem dizer, agora mesmo, na última conferência que ele fez com os russos, né, para a Rússia, ele disse mesmo, preenche um perfil dentro do vosso back-office, como deve ser, porque tem várias contas no país que está marcado Afeganistão. Eles vão ver todas as contas que não tiverem nome, pronome, não é, os dados, a morada e isso tudo, automaticamente a empresa vai suprimir essas contas. Por isso eu convido a todos a preencherem o perfil para quem não tem ainda preenchido, o mais rápido. Ora, aqui no bónus binário, como eu estava a dizer, imagine, eu aconselho sempre, não é? A pessoa entra, dependendo do investimento que quer fazer, ativa a sua primeira conta, faz um depósito, imaginemos, pode investir 1.000 ou 5.000, depende da possibilidade da pessoa, mas eu vou dar o mínimo, não é? Imagine, você faz um depósito de 60 dólares na sua primeira conta. Vai inscrever a sua esposa ou o seu marido, não é? Ou um filho, no seu link, na sua primeira conta, e automaticamente depois passa 20 dólares para a segunda conta. Ativa essa segunda conta. E assim também, do lado direito, inscreve um filho ou a esposa, não é? Ou uma filha. Eu digo filho ou filho, mas maior de idade que tem 18 anos. E automaticamente, não é? Já está qualificado para o binário. Ora, aqui no bónus direto, nós ganhamos 13% do montante dos pacotes investidos pelos diretos. Isto seja do lado esquerdo da matriz, como do lado direito da matriz. Isto quer dizer que, automaticamente aqui, suponhamos, você patrocinou uma pessoa à esquerda, vai ganhar 13% do montante que ele investiu, uma pessoa do lado direito, e vai ganhar 13% do montante que ele investiu. Cada vez que esses diretos vão patrocinar, ganhará sempre 13%, seja do lado esquerdo da matriz, como do lado direito da matriz, do montante em dólares, né, do pacote que essa pessoa investiu, sempre 13%. Os diretos podemos patrocinar
ao infinito. Dois, quatro, mil, cinquenta, quanto mais forem melhor, porque automaticamente ganhamos 3%, não é? Do montante dos diretos, dos pacotes que eles compram. Este é o bónus direto. Vejamos então o segundo bónus da Beyond Push. Ora, aqui o segundo bónus da Beyond Push é o bónus indireto. Ora, a empresa paga também ao segundo nível 2%, seja do lado esquerdo da matriz como do lado direito da matriz, ao segundo nível, os indiretos, você ganhará também 2% do montante dos pacotes que eles investem. Cada vez que essas pessoas com os ganhos vão comprar novos pacotes, você ganhará sempre 2% desses investimentos. E eu posso vos garantir que estes 2% paga e muito, porque eu vejo para os meus ganhos precisamente. Estes 2% paga e muito. Este é o bónus binário, não é? Pronto, ao segundo nível, perdão, o bónus indireto ao segundo nível, não é? 2%. Dos indiretos, cada vez que eles compram, você ganhará sempre 2% destes pacotes dos indiretos. Agora vejamos então o grande bónus, né? Bónus binário. Este aqui é o grande bónus. Se o 2% já paga, imagine o 10% do binário. Este aqui é o bónus que paga muito dinheiro a este aqui. Ora, aqui neste exemplo, né? Nós temos as pernas esquerda e a direita. Aqui a perna mais fraca é do lado esquerdo, não é? Tem um montante de 3.500 dólares e a perna mais forte aqui é da direita. Neste caso, neste exemplo, temos 13.500 dólares, isto neste dia, não é? Isto é um exemplo, neste dia. A empresa vai-lhe pagar 10% do montante em dólares da sua perna mais fraca, quer dizer, aqui a perna do lado esquerdo. Automaticamente, 10% vezes 3.500 dólares, você só aqui ganhou 350 dólares, apenas de 10% do binário. Isto só com 3.500 dólares, não é? Imagine quando tiver 10 mil, 15 mil, 20 mil, não é? Num dia. Este bónus é pago, por exemplo, neste dia aqui, imagine que isto foi hoje, amanhã, os 10%, a empresa, os ganhos, entrem logo dentro do seu saldo no back office. O bónus 10%, ele é pago ao infinito da matriz da perna mais fraca, mas tem um teto, não é? Assim chegar ao posto de carreira, que é novice, automaticamente tem um teto que é 2 mil dólares por dia. Quer dizer que assim que qualquer membro atingir do bónus binário 10%, 2 mil dólares, automaticamente ganhará sempre 2 mil dólares. Isto é novício, pois tem o posto de carreira mais alto, não é? Que automaticamente aumenta para 3 mil por dia. Isto daqui do bónus, não é? 10% do binário. Ora, agora resumindo um pouco, vejamos então os bónus aqui da Biontos. Todo membro, ao primeiro nível, vai ganhar 13%, seja do lado esquerdo da matriz, como do lado direito da matriz de todos os diretos. E cada vez que eles investem, ganhará sempre 3% do montante dos pacotes. No segundo nível, vai ganhar dos indiretos 2%, seja do lado esquerdo da matriz, como do lado direito. E cada vez que essas pessoas vão investir com os ganhos, ganhará sempre 2% dos indiretos. E depois, não é? O bónus binário, os 10%, que vai ser pago da perna mais fraca, em total em dólares. Aqui não há pontos, só há dólares. Quer dizer que, neste caso, o lado esquerdo tem 5 mil dólares, a empresa vai-lhe pagar, seja 500 dólares, que é 10% vezes 5 mil, ganha 500 dólares aqui do binário. Eu posso-vos garantir, presentemente, tem membros na Biontos, apenas destes 10% ganham ganhos enormes, como eu também ganho. Os meus ganhos do binário 10% aumentam de dia para dia, semana para semana, de mês para mês. Está sempre a subir cada semana. E eu garanto-vos, e cada vez vai subir mais, não é? Tem um grande potencial este bónus aqui, 10% do binário. Ora, agora vejamos então aqui o posto de carreira da Biontos. Eu digo e repito sempre, o posto mais difícil de chegar
é o posto de carreira no vício. Para se chegar a este posto de carreira, basta ter 10 mil bolas na sua perna mais fraca. Assim que tiver 10 mil bolas, automaticamente tem o posto de novício. Presentemente, na nossa equipa já temos o João Matos, que é novício, e já temos outro membro que está mesmo a arrebentar. É há bocado estive a ver, ele já tinha 9 mil, faltam apenas 400 a US$ 500 para ter já o posto novício. Eu depois lhe mostrarei a fotografia dele, não é? Quem é a pessoa aqui? Falta-lhe apenas, acho que é 400 e tal bolas para o posto já novício. Como o João Matos chegou, como essa pessoa já está a chegar, qualquer membro que entre na Beyond Push, qualquer pessoa que trabalha, poderá chegar a novício. Porque é o posto de carreira mais difícil, porque automaticamente os outros postos já é muito mais fácil de subir a Beginner, a intermediário, experiência, avançado, será muito mais fácil depois subir. O mais difícil é novício, que seja 10 mil na perna mais fraca. A gente vai aqui ver já agora, aqui neste exemplo, nesta imagem. Temos aqui o posto novício. Isto é uma fotografia que eu tirei, não é? Como podem ver, a percentagem está a 100%. Mas quando ele chegar no novício, ele já tem 35% aqui de Beginner. Intermediário, ele já tem 13%. Experiência, ele já tem 5%. E assim sucessivamente. Quer dizer que quando ele chegar a 100% aqui em Beginner, automaticamente já vai ter muito mais percentagem em intermediário, em experiência, e assim já começa a ter percentagem aqui no posto de carreira mais alto. Ora, aqui o novício é 10 mil bolas na perna mais fraca, como eu disse lá no bónus 10%, perdão, no bónus 10% do binário, tem um plafond que é 2 mil bolas por dia. Imagine você vai ter já este plafond aqui, não é? Ganhar 2 mil bolas por dia. Só que fora o resto dos ganhos: 13% dos diretos, 2% dos indiretos ao segundo nível e também do próprio ganho do seu investimento. E depois é sucessivamente, não é? Aqui vai ganhar um prémio, é uma caneta que tem à volta de 180 a US$ 200, não é? O preço desta caneta, que ela é placada em ouro, que você, qualquer membro que atinge, vai receber no seu domicílio. Ou depois aqui o Beginner é uma noite num restaurante, não é? Ou num clube. O Ferri, ele diz e continua dizendo, a partir daqui, não é? A empresa vai meter no saldo no vosso back-office, não é? Vai meter um montante em dinheiro em dólares e depois, qualquer membro, basta provar, não é, que gastou, não é, esse dinheiro nesse prémio, seja aqui neste, como no prémio de Beginner, que é uma viagem à escolha da pessoa, não é, basta apresentar uma prova do bilhete de avião para um país qualquer, mandar para a empresa, para os escritórios, não é, que é uma prova que é para a empresa meter na contabilidade da empresa. E depois, sucessivamente, não é, que, por exemplo, o intermediário, basta ter 80 mil na perna mais fraca, o plafond 2 mil, tem a viagem, experiência, este pack aqui não é de computador, tablet, smartphone e assim sucessivamente. Isto a empresa vai meter no seu saldo. Depois é que os grandes prémios automaticamente vai ser, não é, eventos da empresa. Aqui o XPR, como podemos ver lá no bónus 10% do binário, já tem um plafond de 3 mil dólares por dia. Para os ganhos, não é, de 3% dos diretos, 2% dos indiretos ao segundo nível, como também o seu próprio investimento. E depois aqui o grande, não é, que é o Gold, aqui o prémio, que é uma casa, não é, um carro desportivo e também uma viagem, não é, num jato privado pago para a empresa. Estes são os prémios, não é, são os postos de carreira da Beyond. Agora aqui, não é, nesta imagem do back office, a primeira coisa que eu sempre disse e continuo a dizer, após o registro na Beyond Push, clicar em Setting, ou em português já está marcado Configurações, e preencher o perfil. Segunda coisa, clicar em e-wallet, fazer o depósito na conta wallet, seja com Pesa ou Payeer.
Terceira coisa, clicar em packs, ou seja, embalagens em português, e depois escolher aqui, não é? Como você já fez o seu depósito, já sabe qual é que é o montante do pacote que quer investir. Imaginemos, você quer comprar aquilo de 1.000 dólares, já fez o seu depósito de 1.000 dólares na conta Wallet, e basta clicar aqui no retângulozinho, não é? Buy Now, e clicar Submit, automaticamente o seu pacote de 1.000 dólares está ativo na Bill. É muito simples. Aqui em cima, assim que se ativa, o mínimo é 20 dólares, já terá o seu link de patrocínio para quem quiser patrocinar. Pois aqui temos também a percentagem da empresa, não é? De cada dia. Esta percentagem é sempre do dia antes, é por isso que a empresa paga isto no investimento dos pacotes de terça-feira a sábado. Porque a empresa trabalha segunda, ganha o dinheiro segunda e paga terça, e assim sucessivamente. Por isso é que nós recebemos no sábado e não na segunda, derivado ao seu próprio investimento. Os bónus binários, isso é pago 24 sobre 24, não é? Todos os bónus da matriz binária. Eu, pois, aqui, não é? Temos a percentagem de cada pacote que nós todos podemos vender do back-office. E aqui do lado direito tem as novidades da empresa, basta lá clicar, não é? Todas as novidades da empresa. Tem muito mais, não é? Porque aqui ainda está tudo completo, aqui nesta pequena imagem. Agora, então, vejamos, então, os processadores de pagamento, não é? Para fazer depósitos e saques na Bimpus. Ora, presentemente temos. Como podemos ver, a Pair e a Pesa, seja para depósitos como para saque de ganhos. A Pair, o cartão tem um preço de 9 dólares e 95. A Pesa tem um cartão de 19 dólares e 95. Entre estes dois processadores, eu convido-vos a escolher a Pair. Por que razão? Porque na Pair, você pagará, para já o cartão é mais barato, é 9 dólares 95, na Pesa é 19, e paga menos de frete na Pair do que na Pesa. No caso, quem ainda tem conta Pair, pode abrir uma, é gratuita. Se você quer utilizar a Pesa, poderá utilizar a Pesa, não é? E sacar com o cartão Pesa. Eu, precisamente, eu tenho conta na Pair e tenho conta na Pesa, como tenho o cartão da Pesa e tenho o cartão da Pair. Mas utilizo mais a Pair porque pago menos frete. Pois isto conforme a possibilidade de qualquer pessoa, não é? Conforme a escolha. Nós vamos ter mais processadores dentro do back-office, tudo isso vai vir também muito brevemente. Presentemente, depósitos e saques é a Pair e a Pesa. Vamos ter também o número da conta da empresa em Dubai. Para quem quiser fazer transferências diretamente à empresa. A empresa vai ajudar também o processador Skrill. Não sei se todos conhecem Skrill. Skrill trabalha presentemente, já pertence à Netlev. Vamos ter também a Skrill para depósitos e sacos. E de outros processadores vão vir também, não é? À medida que o tempo vai passando, isto tudo nos meses agora que vão vir. Teremos muito mais processadores para saque como para depósitos na Bimpus. Agora, aqui é um exemplo, não é, da conta Pair. Para adicionar, por exemplo, se você quer fazer um depósito na Pair, basta clicar Add lá na conta Pair e para fazer saques, você clica em Send, abre-se uma janelinha, vai marcar o montante do dinheiro que quer sacar, vai descer a sua página e vai ver que vai estar lá. Aqui é Pair Mastercard, isto é o cartão da Pair, não é? Para transferir o dinheiro do seu saldo da Pair para o cartão. Depois basta clicar aqui Send, não é? Abre-se uma janelinha, você confirma, marca o seu código de segurança da Pair e automaticamente tem logo o seu dinheiro disponível no cartão Mastercard da Pair que poderá utilizar em qualquer parte do mundo, fazer pagamentos em comércios. Onde bem você entender. Ora, acabamos aqui a apresentação da Bimpus, não é? Eu agora vou abrir aí o chat em maior para perguntas e respostas, mas primeiro vou dar as novidades
da empresa. Ora, novidades da empresa Biontus. Toda a gente está a ouvir aí, marque um, por favor, aí no chat. O som está a passar bem dentro da sala? Ok, muito obrigado. Ora, quais são as novidades que vamos ter muito breve aqui na Biontus? Como eu disse, ontem já éramos 47 mil membros. Ontem. Hoje, possível que já são 47 mil e tal, não é? Ou quase 40 mil, 48 mil. Normalmente, até o fim do mês de fevereiro, penso que já seremos 50 mil membros ativos na Biontus. Ora, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que a percentagem que uma empresa passa a DSP já não precisa passar por intermediários, automaticamente a empresa ganha mais dinheiro, automaticamente os membros vão ganhar mais dinheiro. Quer dizer que a percentagem dos pacotes vão subir, dito já pelo CEO da empresa. Segunda novidade, a semana que vem vamos ter uma conferência com o CEO da empresa Ferki. Mas não será possível, nesta conferência, não será possível para todos os membros. A conferência vai ser efetuada para só portugueses, seja Portugal e Brasil. É só para a parte de língua portuguesa. Vai ser já a semana que vem. As pessoas que vão estar nessa conferência com o seu, eu automaticamente vou contactar essas pessoas, as pessoas que eu vejo que estão a trabalhar melhor na Biontus, e essas pessoas depois poderão contactar também, não é, pessoas da sua equipa que vejam que estão-se a mexer, que estão a trabalhar e estarão presentes. Eu passarei o dia, a hora e o link da sala, não é, para essa conferência com o seu FECI. Esses membros poderão fazer todas as perguntas ao CEO da empresa. Essa apresentação vai ser registada, quer dizer que vamos ter o registro, não é? Vai ser registada essa apresentação com o CEO da empresa, para que todos os membros possam assistir depois, não é, em vídeo no YouTube. Outra novidade, o lançamento da aplicação móvel para smartphones e para tablets vai ser lançado muito brevemente também. Outra novidade, dentro de 3 semanas, o seu, ele próprio, ele já convidou e vai convidar, ele vai fazer um vídeo oficial, convidar todos os líderes, todas as pessoas que queiram fazer o deslocamento a Dubai, aos escritórios. Vai haver um pequeno evento a Dubai para todas as pessoas que querem se deslocar, ver os escritórios em Dubai. Podem filmar, fazer vídeos lá nos próprios escritórios. Podem filmar a empresa, podem filmar os traders da empresa, como eles fazem, não é? A compra e venda da publicidade, do RTB. Podem filmar os escritórios. Não é? Vários líderes vão estar lá presentes e vamos ter todos esses vídeos, não é? Que é as provas para dar também, não é, uma segurança maior para todos os membros da Biontus, para os que já estão ativos e para os novos que vão vir. Quem tem dúvidas, acaso da Biontus, basta você ter um passaporte, mete o seu passaporte a dia, não é? Porque para Dubai é na África, ali encostado à Ásia, não é? Daquele lado, precisa de um passaporte, não é? Ter o passaporte, um aviãozinho, ter a morada no back-office em Dubai. Vamos ter o dia que vai ser, o seu vai dizer oficialmente, não é? Esse dia, normalmente, é já daqui à volta de 3 semanas, 3, no máximo 4 semanas. Agora na próxima semana, não é? Normalmente vamos ter a informação, já temos neste caso, não é? Mas será ele próprio a dar essa informação, não é?
a todos os líderes que querem fazer então este deslocamento a Dubai para verem os escritórios e a empresa. Vamos ter também o site da Beyond Push, vai ser traduzido em várias línguas. Normalmente vai ser traduzido, bem certo, português, inglês, já está, francês, em russo, em espanhol, vai ser traduzido em várias línguas, isto muito brevemente. E vai haver muitas mais novidades. Isto agora, a Beyond Push está na fase de crescimento. Costuma ser uma empresa, quando ela explode, é à volta de 10 meses, 9 meses. A Beyond Push tem à volta de 5 meses e qualquer coisa. Demos tempo ao tempo, demos tempo ao CEO da empresa, ao suporte da empresa, porque eu confio nessa pessoa que está à frente da empresa, eles vão-se melhorar dia para dia, seja o suporte da empresa, vamos começar a receber e-mails. Eu já disse, se a maior parte dos membros quiserem receber e-mails também, cada vez que um membro compra um pacote que faz um investimento, ele colocará também isso, não é? Ao recebermos automaticamente e-mails da empresa na caixa de correio, assim que qualquer membro, direto ou indireto, faz um investimento, automaticamente nós sabemos que esse membro investiu num pacote, falar em tal dólares, de investimento. Mas depois, a partir agora aí, desse pequeno evento que vamos ter em Dubai, não é? Vamos ter vídeos, vamos ter muita coisa nova e muita mais coisa nova vai ver na Dempus. Essa aplicação vai ser também lançada para smartphone e tablets. Mais a empresa vai ganhar, mais lucros vão entrar para a empresa. Melhor para a empresa e melhor para a gente todos. Ora, agora nessa conferência, peço desculpa, não é, com o CEO da empresa, porque não poderemos estar todos dentro da sala. Isto não quer dizer, porque ele diz, não é, que vai ter 5 líderes de cada país, seja de Portugal, do Brasil, de cada país que vão estar em contato direto com a empresa. Isto não quer dizer nada, não é? Bem certo, os membros têm que mostrar trabalho à empresa, não é, no posto de carreira, porque ajudam a empresa a crescer e também ajudam, não é, a empresa a ganhar dinheiro. E bem certo que ele vai escolher as pessoas que vão trabalhando, que vão subindo o posto de carreira. Estas são as novidades, não é, da Beyond Push. Automaticamente, assim que eu vou tendo novas novidades, eu vou passando sempre, seja no grupo, no Skype, como também no grupo, na Facebook. E também, não é, nas conferências da Beyond Push. Ora, agora vamos para perguntas. Alguém tem algum problema na Beyond Push? Alguém fez algum saque de ganhos que não recebesse? Alguém não consegue entrar dentro do back office? Alguém tem um saldo negativo? Escrevem aí, por favor, aí no chat. Alguém tem alguma pergunta? Alguma dúvida? Isabel está a escrever. Ninguém tem dúvidas, ninguém tem problemas. Vejo que a empresa é correta, toda a gente está a receber os seus sacos de ganhos, não estão? Eu, presentemente, desde o princípio, todos os dias faço saco de ganhos. Não houve um só dia que eu não recebesse os meus ganhos na conta feira. Todos os sacos que eu faço, recebo. Ora, vamos então ver, Joaquim Coelho. Fiz um saco para a minha conta do PER e o dinheiro entrou em menos de 24 horas. Muito bem, Joaquim. Mas esses sacos ainda vão ser mais rápidos. Os sacos agora têm demorado. Eu faço os meus sacos normalmente cada dia de manhã. Eu faço o saco de manhã, automaticamente, quando é às 21 horas, à noite, já estou na conta PER. Mas isso tudo se vai melhorar automaticamente. A empresa, assim que estiver já instalada a 100% em Dubai, os sacos vão começar a ser muito mais rápidos. Mas, presentemente, a empresa está a pagar prontos. A pessoa faz o saco hoje, normalmente à noite recebe, ou então faz à noite, no dia a seguir recebe. Ora, Isabel, eu tenho um partenário que não consegue entrar no back office. Sim, eu sei, Isabel, tem várias pessoas aí
Não são muitas, porque o suporte a empresas tem estado em cima desse problema, não é? Que as pessoas, alguns não conseguem entrar dentro do back-office. Eu aconselho, você tem o meu Skype, você passa-me, pede a essa pessoa, tem que pedir o login dela, dessa pessoa, e passe-me o login para que eu passe ao suporte da empresa. Sim, é assim que o passaporte, o password está errado, mesmo se ela clicar e pedir um novo, uma nova senha, ela clica lá no link que recebe na caixa de chamada, na caixa de correio, mas não consegue, mesmo se ela mudar a senha, não tem acesso dentro do back-office. Mas isso é a empresa já está ao corrente desse problema, eles têm em cima tratado já desse problema. E tem alguns membros também, não muitos, que têm um saldo negativo, por exemplo, têm lá 100 dólares, em vez de terem 100, têm em menos 100. A empresa também já está ao corrente e eles estão a tratar desse problema também. Como tem aí uma pessoa no Brasil, que é a Janaina, ela tem, eu já mandei os seus dados para a empresa, eles já estão a tratar do problema dela, não é? Que ela tem um saldo negativo. Ora, quem tem mais algum problema? Alguém tem mais alguma pergunta? Ou depois, mais um minuto, passo aí a palavra ao Miguel ou ao Leonardo, se quiserem dar uma palavra. Ninguém tem mais nenhuma pergunta? Há uma dúvida? É só a Isabel que escreve, foi a Isabel e foi o Joaquim Coelho. O resto está tudo bem informado, o saco de ganho está tudo bem pago, não há mais nenhum problema. Ok, obrigado, Isabel. Bom, eu vou então dar agora aí ao Miguel, não sei se ele quer dar. Miguel, queres dar uma palavra na sala? Se quiseres dar uma palavra, podes clicar aí no microfone e dar uma palavra. Se me puderes ouvir, pelo menos ele está dentro da sala. Estou sim. Ei, estamos a ouvir. Estamos ok. Pá, em primeiro lugar, boa noite a todos. E foi um prazer tê-los aqui presentes, não é? É sempre bom estarmos juntos. Pronto, o que eu tenho a dizer é que estamos perante uma empresa credível, sustentável, que o seu CEO dá a cara aos membros. Isso é muito positivo. Se compararmos com outras empresas que andam por aí, que não sei se são empresas, se não, nós estamos presentes. Podemos ter aqui um futuro maravilhoso com este tipo de negócio e com esta empresa. Os lucros são muito bons, trabalho é muito pouco, para quem não quer patrocinar nem criar redes, pois praticamente é só investir o seu capital e receber os ganhos e não tem qualquer tipo de trabalho. Para quem quer fazer rede, claro que tem que ter mais trabalho, acompanhar os seus patrocinados, tem que os ensinar a investir e tem que dar algum treino. É isso que nós estamos aqui a fazer todas as sextas-feiras. E para isso podem contar comigo, toda a rede, que eu estou aqui para ajudar todos. Porque juntos é que podemos ganhar dinheiro. Isolados, nunca pensem em ganhar dinheiro no multinível. Só juntos conseguimos ganhar dinheiro. E quanto mais os nossos convidados e os nossos patrocinados ganharem, melhor é para que os patrocinem. Ponham isto na sua mente, que isto é o essencial. Obrigado a todos, uma boa noite e um bom fim de semana para todos. Obrigado, Miguel. É verdade, isto é assim, não é? Nesta empresa, quem quer trabalhar, quem se dá o esforço, porque eu digo, eu já vi, acho que foi na Facebook, houve um membro que me teve, disse: eu investi 20 dólares na Beyond Push e já tenho ganhos para cima de 5 mil dólares. Há pessoas que podem não acreditar, mas eu acredito porque eu sei e tenho ganhos também e sei como é que se passa. Porque ele entrou com 20 dólares, mas trabalhou. O que é que ele fez? Ele patrocinou pessoas, automaticamente há sempre uma perna que vai sempre ter mais debordamento, seja do lado direito ou do lado esquerdo. Ele trabalhou, começou a ganhar um bónus binário de 10%, os ganhos estão sempre a subir. Ele ganha dos diretos, ele ganha o segundo nível. É possível, sim, até mais, ganhar muito mais com apenas um investimento de 20 dólares. Bem certo, né, do próprio investimento,
20 dólares investidos, dependendo presentemente da percentagem da empresa, vai ganhar entre 20 a 60 cêntimos por dia, mas a pessoa se patrocinar, eu garanto-vos que podem ganhar muito dinheiro aqui na Biontus. Agora vou dar a palavra, não sei se o Leonardo quer dar uma palavra, o Leonardo do Brasil. Leonardo, queres dar alguma palavra? Basta clicar no microfone. Marca-me aí sim ou não aí no chat. Não sei se ele está, espero que ele esteja dentro da sala. Ele está, pelo menos está dentro da sala. Ou não está à frente do computador, não deve estar à frente. Então vá, dá aí uma palavra, Leonardo, e para o pessoal aí do Brasil. Alô, alô, alô. Me ouvindo aí, gente? Número 1. Me ouvindo? Alô, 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 alô. Justinho está me ouvindo, Manuela me ouvindo. Beleza, gente? Sotaque diferente, Brasil. Boas-vindas a todos. Eu sou um exemplo desse de 20 dólares. Nas outras empresas aí, que eu estava desanimado, e apareceu a oportunidade na Beyond Push, e acreditei na palavra do João, do Justino, falei, olha, só entro se eu pelo menos ter certeza que vocês conhecem o céu, o dono do site, porque chega de tomar tombo, chega. E aí fiquei 6 meses parado. Aí o João falou, não, meu patrocinador conhece, é o Justino. O Justino realmente tem contato com ele. E nós, em breve, eu também vou ter contato pela sala de conferência e vou trocar umas ideias com ele, né? Para a gente ficar mais tranquilo, porque hoje eu estou com a equipe aí um pouquinho bem grande, né? Com 60 pessoas e mais ou menos 35 ativas. E é uma responsabilidade muito grande, porque a gente convida. Convida, mas tem que garantir pelo menos que o retorno do que ela investiu, ela vai ter o retorno do bolso. E o que ela ganhar, ela também terá no bolso. E se ela fizer equipe, o que ela ganhar dessa equipe, ela colocará no bolso também. E o dono também enche o bolso. Porque se o dono não enche o bolso, não adianta para a gente, né? A gente tem que saber se o dono também está ganhando para a empresa durar muitos e muitos e muitos anos. E pelo que eu estou estudando, pelo que eu estou vendo, o RTB é um leilão de publicidade que vai durar muitos e muitos anos. É tipo um Bill Gates, quando começou, é tipo esse cara que faz aplicativos, é um sistema que é pouco conhecido assim, mundialmente, mas é o que mais vai ser usado para se ganhar dinheiro no ano 2020, 2021. E o nosso céu, entende que é, já vai nos colocar em 2018 como a maior nesse investimento. Então, ele vai ganhar muito, vai dividir o lucro com a gente que acreditou e nós que estamos começando a ganhar dinheiro com ele, vamos ficar felizes. Correto, Justino? Correto, Miguel? É isso. Exatamente. Que eu queria falar. E para terminar, como eu estava apertado, eu entrei com 20 dólares. Pode perguntar ao João. O João vendeu para mim umas ações Viral Angels. Não sei se alguém era da Viral Angels aqui, mas deu um tombo na gente. Eu investi lá quase 3 mil euros na época. E sumiu o dinheiro. Falei, João, pelo amor de Deus, não, Léo, vem para ver um push. Eu coloquei 20 dólares, fui convidando. As pessoas que me seguem acreditaram, colocaram lá 500 dólares, 100 dólares, 20 dólares, 40 dólares, 100 dólares. E eu já consegui recuperar, assim, o meu bolso, mais de 1.000 dólares em 2 meses e meio. E eu, se tivesse condições, eu, em vez de pagar minhas dívidas, eu pegava esses 1.000 dólares e reaplicava. Eu aconselho para quem está tranquilo financeiramente, é isso. Põe lá 500 dólares, não gosta de fazer equipe, põe 500 dólares, quando der 20 dólares,
reaplica, compra o pacote. Deu 20 doses, reaplica. Deu 20 doses, reaplica. Deu 50 doses, reaplica. É assim. Por quê? A empresa vai durar muitos anos. Quando ele vê que ele aplicou 500, quando ele no futuro já está aplicando 50 mil dólares, 30 mil dólares, e aí vai ganhar um rendimento diário aí que já paga o investimento inicial dele. Em um dia ele recupera o investimento inicial dele. Então é isso, vamos acreditar, trabalhar. Semana que vem o Justino prometeu algumas pessoas aqui do Brasil conversar diretamente com o FERC. Ele vai falar, vai ter um tradutor. Que vai traduzir as perguntas da gente, né? Para ele vai nos responder. E quando esse vídeo ficar pronto, eu passo para todos vocês, os afiliados. O Justino vai passar para os afiliados dele, o Miguel para os afiliados dele, e vai ficar também no YouTube. E vai dar mais sustentabilidade ao nosso trabalho. Desejo uma boa noite a todos e avante, avante sempre, que quem trabalha Sim, colhe frutos. Estou desde 2011 e agora estou colhendo meus frutos. Muito obrigado, Justino. Obrigado a todos e avante. ok, obrigado, obrigado Leonardo por essas palavras e obrigado ao Miguel que estão fazendo um excelente trabalho, Leonardo, Miguel. Tem o João Paiva que já chegou, pronto, ao posto novício, e tem outro mesmo já que falta que é à volta de 400 dólares, normalmente amanhã. Amanhã, depois da manhã, o máximo já deve também ser no vício. Eu depois meterei no grupo na Facebook a fotografia dele, não é? Para que todos os membros possam ver quem é o próximo no vício na equipa. Ora, o FERC, ele diz e continua dizendo, ele diz bem que a Bempus, ele quer ser a empresa líder no setor RTB em 2018. Ele diz que a empresa é para ficar muitos anos, ainda só está tudo no princípio. Muitas novidades vão vir, muito mais vezes o site da empresa vai estar em manutenção, será bom para os membros, será bom para a empresa como para os membros, não é? Os ganhos vão subir para a empresa, como também vão subir para todas as pessoas, para os membros que fazem confiança na empresa e no seu networking. Ora, para a conferência que vamos ter com o CEO da empresa a semana próxima, como eu disse, o Leonardo já está ao corrente, o Miguel, está o João Paiva, já tem umas pessoas que estão ao corrente. Eu passarei, ou depois eles próprios vão passar também alguns membros da equipa deles, não é? Para estarem presentes nessa conferência. Qualquer membro poderá fazer as perguntas ao CEO da empresa, ao FERC, e ele, com todo gosto, vai responder. A pessoa que vai fazer a tradução, porque o CEO, ele fala inglês, não é? É o João Paiva, não é? Porque ele habita em Londres, ele sabe falar inglês. É o João Paiva, não é? Que vai traduzir o que o Ferqui vai falar, e depois ele traduz para português. Será enregistrado ou não essa conferência para que nós possamos passar para todos os membros, não é? De língua portuguesa, seja para Portugal, para o Brasil, por todos os membros que estão ativos na Bempus. Bom, ficamos então por aqui. Mais novidades vão vir. Eu aconselho aos membros que ainda estão com alguma dúvida na empresa, não tenham medo, invistam, trabalhem, patrocinem, porque esta empresa já mudou vidas de muita pessoa no mundo inteiro. Os primeiros membros foram da Bélgica, da Rússia, têm membros tendo ganhos enormes e a empresa só tem ainda 5 meses. Ela vai explodir. Assim que tivermos agora que os líderes, todos os líderes vão a Dubai, vidos da empresa, eu posso-vos garantir que a empresa vai explodir mundialmente. Cada dia vai ter mais membros, os ganhos vão subir, perdão, e a empresa vai subir muito os ganhos, como também, não é, como eu disse, o FERQI, a percentagem dos pacotes, à medida que sobe, ele. Cada vez que ele fala, ele diz: eu não quero só para mim, para a empresa. Os membros de trabalho serão recompensados. As palavras do CEO da empresa. E o tempo vai dar, não é? O tempo dará, como se costuma dizer, com o tempo veremos. Por agora está tudo. A próxima conferência fica então para sexta-feira, à mesma hora, seja às 21h30 de Portugal, 19h30 do Brasil.
Quanta semana é o dia essa conferência com o seu? Ainda não tenho o dia exato, mas normalmente segunda-feira já saberei o dia exato da conferência, a hora e o link dessa própria sala. Depois eu vou avisar as pessoas um dia antes, dois dias, não é? Eu aviso o dia e a hora um dia antes, que é para dar tempo, não é, de convidarem esses membros da equipa que vejam que estão a trabalhar mais, não é? Que vejam que estão contentes na empresa e que querem trabalhar, assim poderão assistir a essa conferência com o CEO da empresa, fazer perguntas, e será bem certo registada essa conferência. Espero, acho que já ninguém tem mais nenhuma pergunta, pois não, aí na sala. Acabamos então por aqui esta apresentação da Beyond Push. Como sempre, eu enregistrei esta apresentação, eu vou colocar depois aí no Skype, no suporte, como também no grupo, né, da Facebook e no WhatsApp, para que todos os membros possam ver esta apresentação. Desejo uma boa noite a todos e vou acabar, não é, como sempre, com um pequeno vídeo de Beyond Push. Uma boa noite a todos e até à próxima.